faço o motor para trás, não? Não, pode deixar, pode deixar. Aqui o controle. Tá filmando? Sim. Já pulo de novo. Mostrei o pescador também. Olha onde que tá. Tô enxergando ele. Uhul! Aí. É, pescador, velho. Aqui tá. Da garapinha. Tinha que ser mais assim, ó. É. Aqui é teu. Olha aqui. Estourou ali. É. Agora pode estourar, tá dentro. Parada de gravar. Aí, o setão engatou um dourado agora de manhã. Douradaço. Não, não é grande ainda. Aí, ó. Douradão. Aê, tupi, aê. Aê. Vamos medir a criança. Vamos medir. Cuidado. Vamos medir. Mudar o sol aqui, posição. Aê, setão. Aê. Aê. Viu? Vou pegar a ficha.